Agora sim. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Estimados irmãos e irmãs, certamente que cada um de vós veio a Fátima para estar com Maria, para estar com a nossa Mãe do Céu. Mas ela, como nossa boa mãe, leva-nos sempre para um lugar melhor. E conduziu cada um de vós à Eucaristia. É este momento em que ouvimos a voz do seu Filho Jesus e comungamos o corpo e o sangue daquele que ela trouxe no seu ventre. A Eucaristia é algo muito simples, é algo muito pequeno, mas pode transformar o mundo. Vamos então abrir-nos a esta transformação que Deus quer fazer em nós. Vamos preparar o terreno do nosso coração para que essa transformação naquilo que depende de nós possa acontecer. E para celebrarmos dignamente estes santos mistérios, reconheçamos então que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Deus Todo-Poderoso e Eterno, aumentai em nós a fé, a esperança e a caridade. E para merecermos alcançar o que prometeis, fazei-nos amar o que mandais. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Efésios. Irmãos, sede submissos uns aos outros no temor de Cristo. As mulheres, submetam-se aos maridos como ao Senhor, porque o marido é a cabeça da mulher. Como Cristo é a cabeça da Igreja, seu corpo, do qual é o Salvador. Ora, como a Igreja se submete a Cristo, assim também as mulheres se devem submeter em tudo aos maridos. Maridos, amai as vossas mulheres, como Cristo amou a Igreja e se entregou por ela. Ele quis santificá-la, purificando-a no batismo da água pela palavra da vida, para apresentar a si mesmo como Igreja
cheia de glória, sem mancha nem ruga, nem coisa alguma semelhante, mas a santa e imaculada. Assim devem os maridos amar as suas mulheres, como os seus corpos. Quem ama a sua mulher, ama-se a si mesmo. Ninguém, de facto, odiou jamais o seu corpo. Antes, o alimenta e lhe presta cuidados, como Cristo à Igreja. Porque nós somos membros do seu corpo. Por isso, o homem deixará pai e mãe para se unir à sua mulher. E serão dois numa só carne. É grande este mistério. Digo em relação a Cristo e à Igreja. Portanto, cada um de vós ama a sua mulher como a si mesmo, e a mulher respeite o marido. Palavra do Senhor.
O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Naquele tempo, disse Jesus: a que é semelhante o reino de Deus? A que hei de compará-lo? É semelhante ao grão de mostarda que um homem tomou e lançou na sua horta. Cresceu, tornou-se árvore, e as aves do céu vieram abrigar-se nos seus ramos. Jesus disse ainda: a que hei de comparar o reino de Deus? É semelhante ao fermento que uma mulher tomou e misturou em 3 medidas de farinha até ficar tudo levedado. Palavra da salvação. Não resisto a partilhar convosco uma história pessoal e desde já peço desculpa. Numa das primeiras vezes que visitei este santuário, vim lá com um rancho folclórico da minha terra e vinha a descer a esplanada do santuário com um senhor, o tio Lavinho, um homem bom, daquele, um homem com um bom coração, generoso, um homem que a todos nos fazia rir, um homem mesmo muito bom. E a meio do nosso caminho até aqui à capelinha, ele volta-se para mim e diz-me assim: o mundo anda tão mal, temos tantas guerras, tanta gente a matar-se uns aos outros. Isto, Deus precisava fazer alguma coisa para que as pessoas acordassem. Porquê é que Nossa Senhora não aparece outra vez? Dizia ele, na sua santa inocência e no seu bom coração: se Nossa Senhora voltasse a aparecer outra vez, se calhar as pessoas abriam os olhos e este mundo dava uma volta. Deus precisa fazer alguma coisa para pôr ordem neste mundo. E a voz deste homem bom, deste bom coração, é também tantas vezes a voz do nosso pensamento. Era preciso que Deus pegasse no volante disto. Era preciso que Deus pegasse nas rédeas deste mundo para que isto ficasse um lugar melhor para se viver. No fundo, o que nós estamos a dizer é preciso que Deus reine. É preciso que se implante este reino de Deus, porque o que nós andamos a viver não vai muito longe. Ora, Jesus, no Evangelho de hoje, responde ao tio Lavinho e a todos nós: como é que Deus reina no mundo? E Jesus é desconcertante. Diz Jesus: o reino de Deus é como um grão de mostarda. O grão de mostarda é a semente mais pequena que existe. Eu devia ser um adolescente de 14 anos, mais ou menos. Respondi como pude ao tio Lavinho e disse: olhe, sabe, Nossa Senhora apareceu há 100 anos e o mundo não mudou muito. Portanto, se ela aparecesse hoje, se calhar também não ia mudar tanto. Mas se calhar hoje eu corrigi um bocadinho a minha resposta. Aqui, nesta terra, foram semeados 3 grãozinhos de mostarda. Lúcia, Francisco e Jacinta. Eram autênticos grãos de mostarda, do mais pequenino que havia. O que eram estas 3 crianças diante da grande monarquia portuguesa que acabava de ruir e da república feroz que se levantava? O que eram estas pequeninas crianças diante das potências mundiais que estavam a enfrentar-se na Primeira Guerra Mundial?
O que eram estas três pequenas crianças diante do sofrimento de um povo que padecia de tantos males, de fome, de falta de cultura e de tantos outros bens? O que eram estas crianças diante destas coisas tão grandes? Eram pequeninas. Eram três grãos de mostarda. E hoje, 107 anos depois, olhem e vejam como, à sombra destes três grãos de mostarda, estamos tantos e tantos e tantos todos os dias. E aqui sim, aqui Deus está a mudar o mundo, mudando o coração de cada homem e de cada mulher que aqui peregrina. Aqui sim, temos garantia de que o mundo vai chegar a um lugar melhor, quando o coração daquela senhora, quando o amor daquele coração triunfar em cada coração. Deus serve-se sempre do pequeno. Deus não é espalhafatoso, como dizemos. Deus não é grandioso. Deus não anda com grandes coisas, com um grande aparato. Com três crianças, criou este lugar. E com este lugar, anda a renovar o mundo. E nós podemos pensar, pronto, muito bem, então temos que ser pequenos. Temos que dar valor às coisas pequenas. Àquele pequeno sorriso que podemos dar e pode mudar a vida de alguém. Àquela pequena boa ação que podemos fazer que parece insignificante. Pode ser um bom dia, pode ser um como estás, mas que pode instaurar o reino de Deus naquela circunstância. E podemos nos perguntar, mas o que é isso? Diante dos males tão grandes do mundo. O que é isso? O que são estas pequenas coisas diante daquilo que nós vemos quando abrimos a televisão no telejornal? Como é que esse meu pequeno ato, como é que esse meu pequeno gesto pode fazer a diferença? Então vem a segunda parábola de Jesus. Esses pequenos gestos, estes pequenos atos, são massa. Para os fazer crescer é preciso um fermento. Qual é o fermento que o nosso mundo conhece? O que é que faz crescer as coisas no mundo? O dinheiro, a fama, o prestígio social, o bom nome, a boa apresentação, ter um bom curso, um grande emprego, um bom carro, uma boa casa. Mas nas coisas de Deus não é assim. O que faz crescer os pequenos atos de amor e bondade que nós podemos fazer é o próprio Deus. E se olharmos para esta senhora, percebemos porquê. Maria era uma simples jovem de Nazaré, igual a tantas jovens que aqui estão. Não tinha nada de riqueza. Ela era uma massa simples, mas quando o fermento do Espírito Santo pousou nela, então fez-se o pão vivo, fez-se Jesus Eucaristia, que é o nosso alimento. Não tenhamos medo de amar as coisas pequenas, não tenhamos medo de fazer coisas pequenas, porque o próprio Deus vem sempre em nosso auxílio para fermentá-las, para as fazer crescer, para, através delas, instaurar entre nós o seu reino. Para que tenhamos esta esperança bem acesa em nós, comunguemos este pão vivo que Maria nos deu. Comunguemos o próprio Jesus. Ele é o reino de Deus em ação. E Ele transformará as nossas vidas com coisas pequeninas, a pouco e pouco. Como faz aqui, todos os dias. Que assim seja. Irmãos e irmãs, invoquemos o Senhor Jesus, que falou do reino de Deus
como semente lançada no coração de cada um, onde germina e cresce, e peçamos-lhe com fé. Jesus, Filho de Deus, venha a nós o vosso reino. Pelo reino de Deus no mundo, que é um mistério, pelos fiéis que o sentem a crescer no seu coração e pelos que veem a levedar o mundo como fermento, oremos. Jesus, Filho de Deus, venha a nós o vosso reino. Pelos homens que cooperam com Jesus, o semeador, pelos que espalham à sua volta as sementes do reino e por aqueles que as deixaram morrer por falta de fé. Oremos. Jesus, Filho de Deus, venha a nós o vosso reino. Para que cessem as guerras nos diferentes lugares do mundo e para que os povos, pelo entendimento e pela concórdia, alcancem a paz que Deus anuncia. Oremos. Jesus, Filho de Deus, venha a nós o vosso reino. Pelos casais cristãos, onde se dá e se recebe o amor. Pelas esposas, que são o encanto e o sol da casa. E pelos maridos, que as amam como Cristo amou a Igreja. Oremos. Jesus, Filho de Deus, venha a nós o vosso reino. Pelos casais que aceitam os sacrifícios que geram mais vida, pelas famílias que resistem firmes às leis que as degradam e pelas que são fiéis aos compromissos assumidos. Oremos. Jesus, Filho de Deus, venha a nós o vosso reino. Pelos que na paróquia são membros ativos do reino de Deus, pelos que estão sempre prontos a dizer sim e a colaborar, e também por aqueles que dizem não a tudo e a todos. Oremos. Jesus, Filho de Deus, venha a nós. Senhor Jesus, que comparastes o reino à semente, fazei que ela germine, cresça e dê fruto abundante, sustentada pelo carinho e a proteção da vossa Mãe. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos.
Orai, irmãos e irmãs, para que as nossas alegrias e tristezas de cada dia, unidas ao sacrifício de Cristo, sejam aceitos por Deus Pai Todo-Poderoso. Olhai, Senhor, para os dons que vos apresentamos e fazei que a celebração destes mistérios dê glória ao vosso nome. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso amado Filho. Ele é a vossa palavra, por quem tudo criastes. Enviado por vós, como Salvador e Redentor, fez-se homem pelo poder do Espírito Santo e nasceu da Virgem Maria. Para cumprir a vossa vontade e adquirir para vós um povo santo, estendeu os braços e morreu na cruz. E, destruindo assim a morte, manifestou a vitória da ressurreição. Por isso, com os anjos e todos os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos
o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Acuérdate, Senhor, de tu Iglesia extendida por toda la tierra, y con el Papa Francisco, con nuestro Obispo José, y todos los pastores que cuidan de tu pueblo, llévala a su perfección por la caridad. Lembrai-vos también dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que, na vossa misericórdia, partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos, São Francisco e Santa Jacinta de Fátima, e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as vossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Provai e vede como o Senhor é bom. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Amém.
Santa,
Oremos. Fazei, Senhor, que os vossos sacramentos realizem em nós o que significam, para alcançarmos um dia em plenitude o que celebramos nestes santos mistérios. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que levais convosco. I will now bless the religious objects. Agora bendigo los objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Glorificai a Deus com a vossa vida. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.